Olá, internet, tudo bom? Estamos em 2021 e eu vim aqui novamente dizer que eu perdi a bolinha do piercing. De novo. De novo. Eu tinha que ir no Detran fazer uma alteração na minha CNH e aí eu precisei tirar uma foto no Detran e aí eu tive que tirar o piercing. E aí, a bolinha do piercing caiu da minha mão, porque eu uso dois piercings, né? Tipo, eram duas argolas. Agora, uma eu perdi a bolinha, então eu tive que trocar por um outro piercing que eu tinha em casa. Mas, né? Fui tirar o piercing para fazer a foto no Detran, e aí a bolinha caiu no chão. E aí o moço que tava me atendendo foi lá e pegou a bolinha pra mim, e me deu a bolinha. E aí eu derrubei a bolinha no chão de novo. E aí a gente não achou mais. E aí eu tomei no cu, porque não tem um estúdio de tatuagem perto do Detran aqui. Não tem estúdio de tatuagem, piercing, pá, os caralho. E aí eu vou ter que ficar assim, que não é ruim até, é uma solução até que bonitinha, mas eu vou ter que ficar assim. Porque eu perdi a bolinha do piercing de novo no Detran.